Atenção, partida para o quinto páreo do programa. Sagro, Pardos, Underground, pulou na dianteira, mas Let's Hope por dentro, domina, vai para a ponta, Felipe Clark corre no terceiro, Julião em quarto, Vernon Sigel corre em quinto, os cinco primeiros colocados, Chilean Summit aciona no sexto lugar, os seis primeiros já entraram praticamente pela reta oposta de Let's Hope, 3, 4 e 5, Underground, segundo Felipe Clark, terceiro, Julião em quarto, Vernon Sigel em quinto, Chilean Summit em sexto, em sétimo, corre o Absinto, são os sete primeiros colocados, Super Fashion vai na última colocação, já vão assim para o final da reta oposta, vão descendo na grande curva e continua firme de Last Hope, 2 e 3 para Underground, segundo Felipe Clark, terceiro Julião, quarto Vernon Sigel corre no quinto lugar, os cinco primeiros, Absinto, favoritão, tomou a sexta colocação, Chilean Summit corre em sétimo, último vai o número 7, que é Super Fashion, assim já desce na primeira parte da grande curva e continua na primeira colocação de Last Hope, trazendo sempre vantagem, os competidores já abordam a segunda parte da curva da esquerda e continua na ponta de Last Hope, trazendo vantagem. Enquanto isso, lá por fora o número 7 aparece em segundo, Super Fashion em terceiro, tentando ganhar terreno. Julião contorna a última curva e já entram pela reta final de Last Hope, manda na carreira, trazendo sempre vantagem. Super Fashion, era ela mesmo que em segundo, avança por fora, vai buscar Felipe Clark, vem em terceiro, Julião corre quarto, Absinto avança esparçadamente, o Leque se apresenta nos 200, Super Fashion por fora domina, tira vantagem, Felipe Crack carrega lá por dentro, já vai buscar o primeiro lugar, enquanto Chilean Summit engata uma quarta aqui por fora, três animais brigando, Felipe Crack, Chilean Summit carrega, domina, vai para a ponta, Felipe Crack na dupla cruz na faixa final, depois chegam Super Fashion e The Last Hope.